O Tribunal de Justiça do Rio Grande do Sul confirmou proibição da realização do evento chamado Pega do Porco no município de Araricá. O movimento gaúcho de defesa animal ajuizou a ação pública com o objetivo de impedir jogos ou disputas que possam causar sofrimento físico e psicológico em animais. A multa é de 30 mil reais por evento em caso de descumprimento da decisão. Uma liminar já havia sido concedida proibindo a atividade e o município de Araricá recorreu ao Tribunal de Justiça contra a decisão em primeiro grau que vedou a realização da Pega do Porco na Lama, prevista para se realizar na Festa das Azaleias, em agosto passado. A argumentação do município foi de que o evento tem representatividade cultural e desportiva há 14 anos e que ganhou o apoio da comunidade. Segundo o relato, a pega do porco é de um minuto para cada participante. No total, dez integrantes competem, objetivando capturar o leitão. Nos autos do processo, foi anexado um vídeo do evento, alegando inexistir crueldade ou maus tratos que lese física ou psicologicamente os leitões. Ao analisar o recurso no Tribunal de Justiça, a relatora do processo, desembargadora Matilde Chabar Maia, Disse que a Constituição Federal estabelece que o poder público tem o dever de proteger a fauna para as gerações do presente e do futuro, proibindo atividades que possam submeter os animais a crueldades. A magistrada destacou ainda que ficou suficientemente comprovado que a prática causa estresse psicológico nos animais, podendo levá-los à morte. A decisão do judiciário foi comemorada por ativistas que defendem os direitos dos animais. Dizia Ayala é autora de livros e mantém um blog que trata deste tema. Para ela, a decisão é um passo a mais em direção à conscientização da sociedade para os direitos dos animais. Eu acho que cada uma dessas conquistas, elas abrem a discussão a respeito dos direitos animais. Né? Nós temos uma questão cultural... De entender que os animais estão ao dispor do ser humano, independente dos seus direitos, né, a sua sem ciência. Uma das coisas muito bem relatadas pela desembargadora, nesse caso da pega do porco na cidade de Araricá, é justamente uh, essa questão da sem ciência animal né, algo que é comprovado pela ciência por vários estudos. Um dos mais proeminentes é o chamado Declaração de Cambridge, que é um manifesto que foi realizado por neurocientistas. Então, estudando o cérebro dos animais, eles comprovaram essa capacidade, porque a ciência nada mais é do que essa capacidade de sentir dor, sentir emoções. Diz e afirma que os ativistas não são contra as festas tradicionais e regionais, apenas ao uso dos animais. A gente sabe a importância. Desses eventos para a comunidade, para a uh, expansão da economia desses municípios. A única questão é realmente o uso de animais. A gente entende que a cultura ela pode ser uh, divulgada através das atividades humanas né? a música, o teatro, a literatura. Então, quando a gente entende diversão com o animal, desporto de numa atividade com o animal, há um equívoco ali porque, na verdade, o, a atividade esportiva ela é voluntária e o animal não quer estar ali. Ele está exposto, então, ao pânico, né? ao medo, numa situação como essa do pega do porco. E, como relato, muito bem relatado pela desembargadora, realmente, isso gera o quê? Um dano psicológico e os danos físicos, porque, sim, dez participantes correndo atrás de um porco na lama, eles vão se jogar sobre ele para tentar pegar, isso vai causar lesões, uh, traumas, uh, ósseos né, e possivelmente até uma morte. Então a gente amplia esse debate para essa questão do uso de animais para o entretenimento. Né? Em algumas outras instâncias, como tiro de laço, vaquejada uma discussão, rodeios, bastante ampla no país hoje, por essa questão de entender. Os animais, como seres vivos sem ciência. -se a ativista ressalta a importância de rever algumas práticas que estão dentro da cultura tradicionalista e que ferem os direitos previstos na Constituição Federal para os animais. Então, na verdade, é realmente uma evolução do pensamento humano nesse sentido. Porque o gaúcho é muito apegado ao cavalo, ele tem uma relação, uma relação realmente de uh, afetividade com o animal. Só que, em contraponto, ele expõe esse mesmo animal a algumas situações de dano. Então, uh, quanto mais a gente discutir sobre esse ponto de vista de que o que, que é a satisfação minha como ser humano, essa visão antropocêntrica, né, de que a gente tem a ah, minha vontade, o meu desejo, em contraponto a um outro ser vivo que possivelmente está em algumas situações sendo coagido para fazer aquilo. A própria indumentária do gaúcho, quando ela tem a espora, quando ela tem o chicote, aquele animal está sendo submetido a aquelas atividades. Ele não está fazendo isso por uma vontade própria, né? Então, de alguma forma, é revisar esses conceitos de cultura, que não é ir em choque de tradições, mas é uma certa evolução do pensamento humano, realmente, porque nós estamos nesse período de transição. Tendo mais informações, acesso a informações substanciadas por estudos de, de cientistas, tudo isso nos leva a uma expansão da consciência e essa consideração moral de outros seres além do ser humano. É isso, é de alguma forma a gente enfatizar atividades de cultura humana e retirar o animal desse tipo de, de estresse psicológico e dano físico, né? E cada vez mais, quando a gente tem algumas conquistas assim, essa própria discussão, o amparo do campo da política e da, da, da legislação, isso vai se fundamentando e se fortalecendo, com certeza.